Ó, pra você ver. Não tem como remar aqui. Deixa eu pegar o caiaque aqui. Sorte que é um lugar que é graminha. Aí tô vindo de lá pra tentar achar um ponto que não tem água a pé. Porque, ó, forrado. Aqui é o rio, não é mata não. Aqui é grama. E ali, o rio. Como pode, né? Água a pé tomou conta. Só tem água a pé porque ele tá bom. O oxigênio marcou 1.0, inacreditável. Então, um pedaço tão pequenininho assim de 1.5 quilômetros saiu de uma água boa, de 6 de oxigênio, para 1. Aqui já pra tem esgoto. E lá vai a BR. Achar um ponto aqui que eu consiga pôr o caiaque na água, porque puxar o caiaque no meio do pasto ninguém merece. Vamos lá.